Fala galerinha, como é que vocês estão? Hoje aqui no canal da Servicel eu trago uma super novidade da Evolute, o teclado mecânico Showdown. Então se você não é inscrito, clica ali no botãozinho e deixa aquele likezão, beleza? Roda a vinheta e bora pro vídeo! O teclado mecânico compacto Showdown da Evolute é um teclado de altíssima qualidade, tendo 87 teclas com anti-ghost, switches ou Temu Red, que são aqueles switches mais leves e silenciosos, que são perfeitos para quem joga FPS, e com força operacional de 60 a 5 gramas. Ele possui 12 teclas com função de multimídia, facilitando a usabilidade com vários atalhos em relação ao som e acesso à internet e aplicativos. Embaixo, o teclado possui as clássicas travas para uma melhor ergonomia e também dois antiderrapantes na parte de baixo para garantir uma boa estabilidade. O comprimento do cabo é de 1,5 m, material totalmente revestido em malha de nylon e saída USB 2.0. Ele tem iluminação backlight RGB individual e possui esses botões para o controle de iluminação. Os sistemas suportados são Windows 7, 8 e 10, Linux e Mac. Então, como muitas pessoas perguntam, será que é compatível com PlayStation? É compatível com Xbox? Gente, infelizmente isso não é informado na maioria dos mouses e teclados. Só se tivéssemos aqui os consoles para a gente testar, ok? Galera, é um teclado muito robusto, me parece que é um teclado de muita qualidade e o que me chamou a atenção foi o switch dele, que até então eu só tinha tido contato com o Temu Blue e sinceramente não era a minha preferência porque eu jogo mais FPS. Então, para mim, esse é um teclado muito confortável por ter teclas mais leves e não fazer tanto barulho quanto os outros teclados mecânicos. Esse foi mais um breve review. Se você curtiu o vídeo, deixa um like, se inscreve no canal, ativa o sininho e se ficou alguma dúvida, deixa aqui um comentário. Lembrando que esse e muitos outros produtos estão à venda no nosso site, é só conferir o link na descrição, beleza? Um forte abraço e até o próximo vídeo.